Olá, seja bem-vindo ao Form Design, o seu canal de informação para construir, reformar e dar aquele toque especial na decoração. Nosso objetivo é te ajudar a tomar as melhores decisões para ter a casa ou empresa dos sonhos. E hoje é mais um dia especial, já que parabenizamos a cidade de São Sebastião da Grama por mais um aniversário. Parabéns a toda a população. E hoje também começa o Teleton 2016. E você, já fez a sua doação? Então continue ligado, que daqui a pouco eu explico os detalhes para você contribuir com essa boa causa. E agora vamos conhecer os nossos destaques de hoje. Na hora de renovar a sua decoração, que tal aplicar um pouco da nossa brasilidade nos ambientes? Tem ainda o trabalho de uma jornalista apaixonada por restaurar peças de porcelanas. Vale a pena conhecer. Antigamente, para projetar uma casa, era preciso um lápis, compasso e régua. Mas o tempo passou, a tecnologia avançou e hoje esses três instrumentos podem ser encontrados dentro de um computador. Conheça agora alguns programas que estão dominando o mercado da arquitetura. Josi, o lápis, compasso e escalímetro estão aposentados? Praticamente sim. Na verdade, os arquitetos, os projetistas hoje em dia, eles usam essas ferramentas na hora da concepção, naqueles 5% de criação. Depois, os 95% de suor é realizado totalmente dentro das máquinas, na tecnologia do software. E o mais utilizado hoje, líder de mercado, ainda é o AutoCAD. Então, hoje, os profissionais têm à mão vários recursos. Ah, sim. O AutoCAD, assim como outros softwares, eles te propõem uma rapidez no projeto, um desenvolver muito mais facilitado e com uma qualidade gráfica sem precedentes. Hoje os escritórios eles diminuíram de tamanho, né, por conta das máquinas. Antigamente a gente tinha grandes escritórios com muitas pranchetas. Hoje não, hoje os escritórios diminuíram o seu tamanho para que a máquina, o computador ou o notebook fique líder, né? Ele estabelece ali todo o conjunto de equipamentos necessários. Esses softwares, eles têm uma gama de aplicação muito grande. Desde as peças gráficas do 2D, plantas, cortes, fachadas, também a parte de 3D, como maquete eletrônica, e também a geração de tabelas, junto com outros softwares, vem dando aí a base para um cronograma físico-financeiro, por exemplo. Então, esses softwares, eles abrangem uma função muito relativamente grande dentro do escritório de arquitetura. Desde a parte de 2D, passando por todas as peças gráficas, para o 3D, com todas as maquetes eletrônicas, assim também com orçamentos e cronogramas. Letícia, esses programas, eles servem tanto aos profissionais arquitetos, como também engenheiros, todos os profissionais da área? Todos. O Project, ele abrange várias áreas. Nós temos aí uma procura muito grande por engenheiros e arquitetos aqui na escola, onde eles começam a ver a parte de projetos na faculdade e se interessam por essa área, né? Então, hoje, tudo é projeto. Então, o Project faz o quê? Desde o planejamento do projeto até mesmo a execução, monitoramento, controle. Então, a função principal do Project é gerenciar. Então, eu gerencio custo, qualidade, tempo, que é um dos mais importantes, né, para evitar atrasos nos projetos e, consequentemente, as multas, né, de contratos. Então, a procura, hoje em dia, está muito grande. 90% do público hoje é engenheiro e arquiteto. E hoje começa o Teleton, mas sua doação a partir de agora vale muito. Olha só. Algumas das coisas mais valiosas da vida você ganhou de graça. Agora pensa, quanto vale um passo? Um abraço? O que essa mãe está sentindo? Quanto vale? E fazer a diferença na vida de alguém? Vale demais. Mas se você doar um valor mesmo pequeno, já vai ajudar muito. Participe do Teleton e ajude a ACD. Não é todo dia que você consegue mudar a vida de alguém com tão pouco. Viu só? Fazer o bem vale muito mesmo. Então, para doar R$5, ligue 0500 12345 05. Se quiser doar R$15,
ligue 0500-1234515. Para doar R$30 ou mais, ligue 0800-776-2016. E você também pode doar qualquer outro valor através do site teleton.org.br. E olha só que legal, quem doar R$100 ganha o Tonzinho ou a Nina, mas se doar R$170 ganha os dois mascotes do Teleton. Vamos nos unir nessa corrente do bem, afinal, somos todos iguais, somos todos Teleton. O Form Design está de volta para mostrar como você pode compor os ambientes trazendo um pouquinho da arte brasileira para dentro de casa. Olha só! Cada vez mais a arte começa a ser valorizada nos ambientes das residências e nada melhor do que trazer um pouco da nossa brasilidade para adequar objetos e móveis na decoração. Então se prepare para conhecer dicas e deixar a sua casa ainda mais brasileira. É uma coisa muito singular, cada peça é exclusiva. A arte popular brasileira é uma coisa encantadora. E para conhecer a arte popular brasileira, para valorizar, tem que aprender a olhar para a arte popular brasileira. Só assim que nós vamos valorizar a arte popular brasileira, aprendendo a olhá-la. Conhecendo um pouco, sabendo um pouco dos mestres, estudando um pouco, tem que analisar um pouco a arte popular brasileira. Quando ver algo diferente, um objeto diferente, tentar saber como que aquilo foi feito, de que maneira é feito, porque olhar uma peça sem entendê-la, você não vai dar o devido valor a ela. Você pode decorar uma casa com a arte brasileira, com a arte popular brasileira, com a arte moderna brasileira, com a arte genuína, com qualquer tipo de arte, né? E na casa toda, em toda casa, em todos os ambientes, a arte popular brasileira fica muito bacana. Pernambuco é um dos estados mais ricos que a gente tem em arte popular brasileira. Lá é que estão os grandes mestres. E o mestre é aquele que repassa seu ofício. Ele tem aprovação da comunidade que ele mora, aí ele é reconhecido mestre. Então ele é imortal. O seu ofício permanece. Quando ele se vai, ficam seus discípulos que continuam com o seu trabalho. Então é onde a gente tem a Associação do Mestre Vitalino, Associação do Mestre Nós, Associação de tantos mestres por aí. Então Pernambuco é um grande reduto de mestres. Mas temos outros, temos Piauí, temos Alagoas, temos Minas Gerais, temos todos, mas é o Nordeste. A arte indígena é muito bacana. Então, você decorar a tua casa com uma flecha, com arcos, potes, que os índios fazem, é uma coisa muito genuína, muito bacana. A arte indígena numa decoração é tudo de bom. Fica muito legal você incluir a arte indígena na decoração da sua casa. A gente costuma dizer que casa, que é casa, tem sempre, e quem é religioso, sempre tem seu cantinho da fé. Então é muito legal você entrar numa casa e já encontrar um cantinho de arte sacra, né? Então a casa fica mais com jeito de lar mesmo, não é simplesmente uma casa, é um lar. Ali tem pessoas que têm fé, que rezam, que, né? Então é muito legal você ter uma arte sacra no lugarzinho da casa. Aqui no programa, nós já apresentamos dicas de porcelanas para usar na sua decoração. Mas se alguma peça cair e quebrar, não se desespere, pois existe uma chance de recuperá-la. Quer saber como? Então confira! Uma porcelana pode mudar o aspecto de uma decoração, não é mesmo? Então imagine compor os ambientes da sua casa usando peças sofisticadas. Agora, se caso ela quebrar, não se desespere, porque tem profissionais que conseguem restaurar. Duvida? Então veja só. Sandra, como começou tudo isso? Isso começou, acho que na infância. Não a restauração, mas o contato com a arte.
Minha mãe fazia artesanato, gesso, madeira, sempre trabalhou muito bem com isso. Eu acompanhava lixando peça, assistindo os cursos. E aí eu criei uma atração pela arte. Até onde começamos a restaurar porcelana, apareceu um serviço de conserto, não gostamos do resultado, fomos aprimorando, fazendo cursos. E hoje nós damos solução para quase todas as peças. Não existe peça que a gente não consiga uma solução. A gente procura no restauro chegar no mais perfeito possível daquela peça. Não é deixar ela nova, é deixar ela íntegra. Como se ela for, é preservar, é dar o valor que ela tem. Não importa se é uma peça valiosa, se ela tem um valor, se ela tem valor histórico, se é apenas um valor afetivo. Quando vem faltando um pedaço, uma alça, um puxador, e eu não tenho uma referência de como seria o original, aí o bicho pega. Porque eu vou ter que buscar referências de como era aquilo. E tem cores que também, às vezes, elas são difíceis da gente chegar nela. Por exemplo, os ladrós, eles são... é a pasta da porcelana que é colorida. Ela não é uma pintura. Então, às vezes, adequar a cor é um pouco mais complicado. Mas nós temos, assim, já com os anos de treino, nosso resultado de cor é muito bom. Tanto que a nossa peça restaurada, nós só restauramos e pintamos a parte quebrada. A parte que não está quebrada, ela é original. Eu sempre deixo um vestígio, assim, um rastrozinho, não é a minha assinatura, mas é um detalhe que mostra que aquela peça, ela teve alguma interferência. Mas o nosso objetivo não é esse, é que pessoas não sejam enganadas com peças vendidas como originais, sendo que elas passaram por algum processo de restauro. Então, se ela não for bem... E toda peça restaurada exige um cuidado diferente. Então, se ela não tiver esses cuidados, vai aparecer algum dano naquilo que foi feito por mim. Então é isso, pessoal. O Form Design de hoje termina aqui. E só lembrando que amanhã nós vamos deixar de exibir o nosso programa para colaborar com o Teleton 2016. Não deixe de fazer a sua doação. Colabore com essa boa causa. E eu volto na segunda-feira com mais arquitetura e construção, decoração e sofisticação. Um excelente final de semana. Um grande abraço. Tchau.